Olá, muito bom dia, são 9 horas e 54 minutos e o boletim em tempo manhã desta terça-feira já está no ar. Desde as 3 horas da manhã de hoje, a polícia cumpre o mandado de reintegração de posse na invasão Cidade das Luzes, Tarumã, zona oeste da capital. A polícia encontra dificuldades por conta dos moradores que resistem à ação. Um helicóptero também dá apoio à operação da polícia. Cerca de 5 mil barracos estão na área de invasão e os detalhes desse assunto você acompanha no programa agora, daqui a pouquinho. E nessa segunda, 300 presos do Compage tentaram fugir pelo telhado do presídio. Os motivos seriam pedidos de regalias negados e a transferência do traficante Zé Roberto para um presídio federal. Eram 10h40 da manhã quando 300 presos do complexo penitenciário Anísio Jobim do Pavilhão 1 e do setor de inclusão onde estão os detentos jurados de morte cerraram as grades da cela. E eles se amotinaram e cortaram as grades de uma cela e saíram. Nisso, nesse movimento, o pessoal da inclusão, presos da inclusão, estouraram as grades das celas deles e cerraram também as de fundo e saíram. Esses presos que foram para o telhado. Então houve dois movimentos, um na inclusão e um no pavilhão 1. Um dos motivos que levou os presos à tentativa de fuga em massa foi a transferência dos líderes das facções criminosas para presídios federais. Um deles, o Zé Roberto, líder da facção Família do Norte, que cumpria pena neste complexo. Outro motivo seria o pedido de regalias. As concessões que foram feitas pelos estados levaram aos presos a dominar as unidades prisionais. Então nós temos que rever esses procedimentos e verificar até que ponto que esses procedimentos colaboraram para isso. Se refere a regalias. O que hoje a gente pode chamar de regalias. 60 homens do Comando de Policiamento Especializado estiveram no local para controlar a tentativa de fuga e um helicóptero da PM fez o reforço aéreo. Foi detectado que havia uma movimentação interna e a direção falava que havia algumas grades cerradas. Nós estamos tirando alguns presos de alguns locais para fazer essa constatação nas células. Familiares souberam através da imprensa do motim. O marido de Eloíne Dias cumpre pena no Compage há 2 anos. A gente só sabe das coisas vindo para cá para frente. Por isso que a gente vem para cá, por isso que a gente vem. A gente fica apreensivo, é uma cadeia. Daí porque você pode esperar tudo. A situação foi controlada por volta das 2 da tarde. Um dos presos ficou ferido. Os envolvidos no motim serão punidos com isolamento e visitas suspensas. Em nota, a CEAP informou que o túnel encontrado em uma cela do pavilhão 5 já foi fechado. Ainda durante a revista, foram encontrados 37 celulares, 3 roteadores de internet, 1 PlayStation, um rádio comunicador náutico, 3 facas, 1 alicate, além de 2 porções de maconha e 10 metros de cabo de rede. A secretaria disse ainda que revistas preventivas serão realizadas no Compage e nas demais unidades prisionais do estado. Mudando de assunto um pouquinho, a Semana de Ciência e Tecnologia realizada até sexta-feira no Centro de Convenções Vasco Vasques. Ao todo, mais de 140 projetos são apresentados. O texto está na ponta da língua e a informação que Ana Beatriz está passando é sobre como utilizar o sol como fonte de energia. A maioria dos seres vivos mantém seu ritmo de vida conforme a intensidade da luz solar no ambiente que vive. Ela e os amiguinhos de uma escola do Santa Etelvina fazem parte de um dos mais de 100 estandes montados aqui no Centro de Convenções Vasco Vasques. A Semana Nacional de Ciência e Tecnologia fica aqui até sexta-feira. Essa semana tem como objetivo, primeiro, despertar na nossa juventude essa consciência. Consciência de que o conhecimento é importante olhando o futuro. Ao todo, são 140 projetos que atuam no segmento ciência, tecnologia e inovação. Um deles é esse aqui, que através da música e dança, trabalha a acessibilidade. Os movimentos com o videogame atuam no corpo de pessoas deficientes. Através do jogo, do videogame, nós trabalhamos a concentração, o cognitivo,
o afetivo e o motor. Outro projeto é desses estudantes de eletrônica. Eles criaram esse sistema que avisa o motorista em uma estrada se tem algum animal próximo da rodovia, evitando acidentes. A novidade dessa segunda edição é a batalha robótica. Esse robô, ele, por ele ser autônomo, ele vai em um determinado local, resgata a pessoa e leva para um local seguro. Então esse é o objetivo da competição. Mais de 70 bairros e conjuntos nas zonas norte-oeste e parte da sul, abastecidos pelo complexo de produção e distribuição de água da Ponta do Ismael, na Compensa, vão ficar sem água a partir das 10 horas da noite de hoje. A parada foi programada para realizar a manutenção de rotina na rede de distribuição. O fornecimento de água deve ser normalizado em até 24 horas. Depois de mais de 40 anos, a Praça Duque de Caxias, no São Jorge, Zona Oeste, ganhou uma reforma. É mais uma opção de lazer para os moradores da região. Olha a dona Emília, de 60 anos, colocando a saúde em dia. Ela aproveitou a nova academia ao ar livre montada aqui na Praça Duque de Caxias, no São Jorge. Para mim é ótimo. Foi a melhor coisa que teve aqui na praça. A praça não recebia revitalização há 45 anos. Com a reforma, o local ganhou quadra esportiva, mesas de concreto para jogos de dama e xadrez e, em breve, um playground para as crianças. Eu moro aqui há 50 anos, né? Então, para mim, isso foi muito bom, entende? Eu era criança e não tinha visto um negócio tão legal assim. O investimento no local foi de R$ 300 mil e a reforma foi uma parceria da prefeitura com o exército. É uma obra simples, ao mesmo tempo funcional, com todos os instrumentos para fazer o nosso povo aqui do São Jorge feliz. A praça pertence à família, a praça pertence às pessoas decentes, a praça será conservada pelo Exército e pela Seminf. A praça, que leva o nome do patrono do Exército Brasileiro, é mais uma opção de lazer em Manaus. A gente fala agora dos impactos ambientais causados pela seca do Rio Solimões em Manaquiri. Os moradores da cidade enfrentam muitos problemas. O baixo nível das águas e lagos e canais da região causou a morte de 25 mil toneladas de peixes, segundo a estimativa dos pescadores. O lago secou em poucos dias. A água deu lugar a uma paisagem seca e muita lama. É por aqui que ainda passam as canoas e outras embarcações pequenas. E quem passa se surpreende com a cena. Muitos peixes mortos, são milhares e de várias espécies, na lama e às margens do rio. Eles começaram a morrer muito rápido, de um dia para o outro. Não dá tempo de tirar tudo, não tem condições, ele é muito rápido que começa a morrer. Os peixes estão espalhados pelo lago e no rio Paraná do Manaquiri, afluente do Solimões. Para onde a gente olha tem peixe morto e o mau cheiro é muito forte. As comunidades ribeirinhas dessa região dependem da pesca. E o problema de hoje é sinal de que durante a cheia vai ter pouco pescado. Vai ficar difícil mesmo, para os pescadores, para a gente que não tem recurso de nada daqui, aí vai ficar difícil. Com um arpão, seu Isaías ainda consegue pescar. Difícil é encontrar peixe vivo no lago poluído. Ele ignora o perigo da água contaminada. Muita gente aí passando necessidade aqui. A situação aqui do Manaquiri é essa, né? Seu Vanderlan nos mostra os peixes que conseguiu tirar da lama ainda vivos. Ele e a família dependem da pesca e a preocupação tem aumentado. Dá uma tristeza? Dá. Isso aí dá. Aí tem gente que vem da malina do peixe, né, que tá lascado. A seca foi severa por aqui e a falta de oxigênio na água foi o que fez milhares de peixes morrerem nessa região. Com o rio seco e os peixes mortos, a água está totalmente poluída. Um perigo para a saúde de quem mora nessa região. E esse cenário triste se repete ao longo de pelo menos 70 quilômetros. Como a estiagem, ela provoca a proliferação de bactérias e fungos e assim a redução do oxigênio, que provoca a morte dos peixes, né? Então as mais afetadas aqui é o Paraná do Manaquiri, Costa do Aruanã, Poção, né? E essas famílias já não têm mais água potável. Os ribeirinhos estão sem água para cozinhar e para beber. O problema afeta 350 famílias de pelo menos 8 comunidades. Manaquiri foi um dos 42 municípios do Amazonas atingidos pela forte seca deste ano. Nessa época,
o nível do rio já deveria ter começado a subir. Mas, por enquanto, a preocupação é com o que fazer diante da tragédia ambiental que não se repetia havia 3 anos. O Boletim em Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouquinho, às 11h05, no programa Agora. Um ótimo dia para você. Até já!